ela marca o tempo. Senhoras e senhores, muito boa noite. TV Câmara, ok? Vamos dar início à nossa audiência pública. Nesta tarde-noite, vamos chamar para compor a mesa dos trabalhos, onde já está aqui vereador César Guem, vereadora Marta Zanella, vereador Isaías Romero, vereador Jorge Trindade e este vereador, vereador Ademar Pozobon. Convidamos para compor a mesa dos trabalhos a secretária Margarida Maier. Convidamos o senhor Antônio Padilha, presidente do Conselho de Assistência, para compor a mesa. Também chamamos a Bruna Osório Pizarro, que representa o Conselho Regional de Psicologia, e a Camille Alves, que representa o Conselho Regional de Serviço Social, Fórum Estadual de Trabalhadores do Sistema Único de Assistência Social. Alexandre, assim que a Camila chegar, tu encaminha ela para a mesa. Audiência pública. O presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo a solicitação da Comissão Permanente de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais, em conjunto com a Comissão Permanente de Cidadania e Direitos Humanos, convida para audiência pública no plenário Coronel Valença da Câmara de Vereadores de Santa Maria, para tratar sobre a Política Municipal de Assistência Social e a atual situação do Serviço de Assistência Social em Santa Maria, que será realizada no dia 11 de julho de 2016, nesta segunda-feira, às 18 horas e 30 minutos. Senhoras e senhores, a nossa dinâmica de trabalho, então, vai ser, nós vamos passar a palavra para o pessoal da mesa, né, para Bruna e para Camille, que, né, foi através delas que chegaram a carta. Depois nós vamos ouvir a secretária e depois nós vamos abrir para a plateia, para perguntas, né? O pessoal da mesa aqui, nós vamos estipular, nesse primeiro momento, 5 minutos. A Bruna, Camille, secretária, né? Nós vamos estipular 5 minutos. Depois nós vamos abrir para a plateia por ordem de inscrição. Levanta a mão e a nossa secretária, Alexandra, vai levar o microfone. Nós começamos às 18 horas e 30 minutos e nós temos que encerrar essa audiência pública às 20 horas. Né? Esperamos fazer um bom trabalho e daqui sairmos com alguma solução, ou pelo menos tentar encaminhar as soluções. Então, de imediato, eu passo a palavra para a Bruna. Né? Desculpa, perdão, Bruna, antes de tu falar, eu peço desculpa, o primeiro a falar, o vereador Isaías Amaral do Romero, que é presidente da Comissão de Direitos Humanos, para fazer a sua saudação, já que esta audiência pública é um conjunto da Comissão de Políticas Públicas, a qual eu sou presidente, e o vereador Isaías Romero é presidente da Comissão de Direitos Humanos.
Então, vereador, peço desculpa por essa falha e a palavra é sua. Boa noite, Ademar, cumprimentando o presidente da mesa hoje, o vereador Ademar. Cumprimento a todos e a todas. Ao distinto público, meu boa noite. Eu, desde que fui procurado para trabalhar nessa questão que envolve assistência social, procurei ouvir a todos, inclusive visitei com os demais companheiros da Comissão de Direitos Humanos a Casa de Passagem. Na minha impressão, lá saí bastante satisfeito com o que eu ouvi. Não tenho interesse em defender A, B ou C. Eu vou ouvir hoje vocês nessa audiência pública. No final, eu vou tomar uma posição e vou dar a minha opinião, respeitando a opinião de todos, ou, enfim, junto na minha Comissão de Direitos Humanos, com o meu secretário Everton e os demais companheiros, vou fazer um relato. O parecer vai ser encaminhado à comissão e ela vai, então, definir se aprova o parecer ou não. Como falou o meu colega Ademar, eu espero também que haja um consenso e que não haja interesses nisso apenas politiqueiro. A gente quer solução, sempre fui assim, sempre trabalhei nesses 20 anos que estou aqui na casa, sempre trabalhei pelo melhor, mesmo que às vezes concordo que não haja consenso e que não haja um entendimento. Mas se trabalha assim, e o que a comissão tiver de poder, nós vamos realizar, encaminhar para os órgãos competentes a nossa decisão final. Espero que hoje, eu não falei na sessão em que vocês estiveram aqui, espero que não tenha ninguém obrigado, como foi falado aqui. Eu não gostaria de ouvir esse relato, como eu ouvi naquela outra audiência, de que tinha a maioria obrigados para estar aqui. Eu acho que isso não é verdade. A princípio, penso que isso não tenha ocorrido, que apenas foi falado assim, sem um maior comprometimento, um maior compromisso. Então, espero que vocês todos, independente de que situação, se estão a favor, se estão contra o trabalho assistencial, da assistência, mas que não esteja ninguém obrigado aqui, ou por medo, ou por represália, e espero que isso não aconteça. Indo para o encerramento, hoje eu faço parte da comissão, o Ademar me procurou, vocês quiseram fazer também uma audiência, poderia ter feito pela Comissão de Direitos Humanos, abri também para o Ademar trabalhar e fazer essa audiência, para ter mais, para vocês terem mais vezes e voz, não ficar só numa comissão, até poderia ser, e então vocês terão mais outros integrantes, terão mais uma comissão, que com certeza vai fazer um relato também e vai encaminhar as devidas providências. Não sei se vão querer o meu relato ou o relato da nossa comissão. Então, eu espero que seja uma audiência interessante, que todos daqui saiam satisfeitos com o trabalho a ser desenvolvido, sem, como disse, interesse de defender A, B ou C. Queremos os esclarecimentos e que vocês hoje têm uma grande oportunidade, maior do que naquela outra audiência, de mostrar aqui o que está certo, o que está errado, até para depois ser decidido em conjunto e levado. E eu sempre trabalhei aqui na casa em harmonia, nunca querendo ser o melhor, o pai, sei lá. Como vocês viram, eu abri espaço para o meu colega. Então, aqui na casa não sou só eu, tem mais 20 vereadores e tu tem que trabalhar, quer queira ou não, em conjunto, buscando sempre em nós, conosco aqui, a harmonia entre os vereadores. Seria isso. Agradecemos, vereador Isaías Romero. Então, de imediato, passamos para a Bruna. Convidando o vereador Pastor João Chaves para compor a mesa também aqui, o vereador que compõe a Comissão de Políticas Públicas, e fazer um convite para aquele pessoal que está sentado no chão aqui, ocupar as cadeiras aqui na frente, pode passar aqui e usar, tem lugar vago aqui, para ficar mais confortável. Então, Bruna,
nós estipulamos, Bruna, 5 minutos para a tua fala, tá? Depois, se precisar voltar, a gente passa novamente, mas nesse momento inicial, 5 minutos. Bom, em nome do Conselho Regional de Psicologia do Rio Grande do Sul, saúdo os presentes e a realização dessa audiência pública. Agradecemos a eficiência das comissões dessa Casa Legislativa. É a primeira vez que essa casa promove audiência pública sobre a política da assistência social em Santa Maria e em defesa da efetivação do SUAS no nosso município. Juntamente com o CRES, FET SUAS e agora o instituído Fórum Regional de Trabalhadores do SUAS Região Centro, o Forte SUAS, enfatizamos a importância destes espaços de controle social. Os conselhos profissionais CRB e CRES possuem cadeiras representativas do Conselho Municipal de Assistência Social de Santa Maria, que, como instâncias deliberativas, os conselhos de direitos acompanham, examinam, discutem e avaliam a formação e execução das políticas de assistência social. Como membro do conselho, os conselheiros fazem parte do poder executivo. A responsabilidade dos conselheiros está definida na LOAS e, por isso, devem exercer esta função. Entendemos que o espaço legítimo de diálogo com o governo é por meio do controle social, ou seja, o Conselho Municipal de Assistência Social, onde tem representantes da sociedade civil e da Secretaria de Desenvolvimento Social e do gabinete da secretária senhora Margarida Maier, ou seja, do governo. Estes representantes devem levar até seus órgãos o que se passa neste espaço público para novos caminhos e passos. Desde a Conferência Municipal de Assistência Social em Santa Maria, no ano de 2007, são apontadas irregularidades como a terceirização dos serviços de proteção social básica, média e alta complexidade, os CRAS e CREAS. Apontada a falta de trabalhadores do SUAS concursados e a não efetivação do concurso público para o SUAS, a ausência de plano de cargos e salários, precariedade e baixo quantitativo de equipamentos da assistência social. No ano de 2013, foi realizada a 10ª Conferência Municipal de Assistência Social em Santa Maria, cuja proposta de trabalho foi retrospectiva das cinco últimas conferências. A maioria das proposições não foram cumpridas pelo município. Pontuamos que, na gestão da mesa diretora do SEMAS, de 2012 a 2014, foi percebido várias irregularidades da gestão da secretaria e dificuldade de diálogo com a secretária da pasta, que assume no ano de 2013 o cargo. Na condução da gestão governamental do SEMAS, nos anos de 2015 a 2016, principalmente após a entrega do relatório de denúncia ao Ministério Público em março de 2015, percebeu-se a intensidade da fragmentação governo e sociedade civil e dificuldade no processo de controle social. Constata-se que os representantes do governo, por exemplo, se fazem presentes em sua totalidade quando necessária a aprovação dos recursos municipais, o que acarreta a aprovação, né, das pautas que chegam por parte do governo. Acontecem intimidações aos conselheiros que votam a favor dos direitos dos usuários e se posicionam com responsabilidade com o que está definido na LOAS. Uma das formas de intimidações acontecem por meio de ligações às chefias nos locais de trabalho de alguns conselheiros da sociedade civil, com o objetivo de enfraquecer seus posicionamentos como forma de coerção e mudança de voto. A ser exemplificado, no mês de abril de 2016, no SEMAS, foi aprovado, entre aspas, o demonstrativo da execução orçamentária e financeira da Secretaria e a LDO para o ano de 2017, pois a maioria que estava lá era presente ou os representantes que votaram a favor tinham algum outro interesse em vista disso. A Conferência Municipal de Assistência Social de 2015 foi indeferida pelos participantes, pois não ocorreu conforme as resoluções do Conselho Nacional de Assistência Social. O presidente do Conselho Municipal da Assistência Social, de forma arbitrária e ilegal, indicou 2 conselheiros representantes do governo para participarem na Conferência Estadual de Assistência Social realizada em Porto Alegre, mesmo após a impugnação da Conferência Municipal, indeferida. Enfatizamos que é assim que têm acontecido os processos referentes à assistência social em Santa Maria, sem abertura para diálogo por parte da gestão e sem qualquer tipo de escuta da sociedade civil. De qualquer forma, na conferência aconteceram alguns debates, como, por exemplo, a denúncia da Casa de Passagem, onde denunciaram a oferta de alimentos estragados,
falta de material de higiene pessoal, horário restrito de atendimento e ainda atitudes preconceituosas por parte da equipe de trabalho. Isso contraria a perspectiva de atendimento com igualdade de direitos, de acesso, sem discriminação de qualquer natureza, entre outros. Pontuamos que Santa Maria deveria contemplar no mínimo 4 CRAS, cada um para cada 5 mil famílias, porém o município dispõe apenas de 3 equipamentos. E o CREAS 1, ele está instalado no espaço físico do programa do governo federal As Suas Trabalho, o que é irregular. O governo federal custeia o aluguel de um espaço físico para execução de um programa, mas este está sendo usado para 2 finalidades. Além disso, no mesmo prédio está localizada a sede do Conselho Tutelar Centro e, conforme orientações do caderno do CREAS do MDS, de modo a evitar conflitos de papéis e de competências na rede, é importante ainda que o CREAS não seja instalado em imóveis compartilhados em órgãos de defesa de direitos e de responsabilidade. Logo, esse serviço não poderia compartilhar o espaço do Conselho Tutelar. Para isso, se faz necessária a medida urgente do fim da terceirização da gestão dos CRAS e CREAS, pois eles são órgãos estatais, foi concluindo, e dos serviços PAIF e PAEF também, por serem estatais, e recursos federais que deveriam vir para a gestão, né, municipal e não terceirizada. É urgente também a realização de concurso público para o SUAS, bem como a profissionalização e valorização dos trabalhadores do SUAS. Nunca tivemos um concurso público chamado pela Secretaria de Desenvolvimento Social. Na Secretaria, hoje, temos apenas 5 técnicos de nível superior concursado. 3 são assistentes sociais e 2 são psicólogos. Vale lembrar que uma assistente social encontra-se em laudo médico. Por fim, convidamos a todos a compor o Forte SUAS, o Fórum Regional de Trabalhadores do SUAS, e lutar pela efetivação do SUAS no nosso município. Eu entendo que o assunto é... A gente entende que o assunto é pertinente, a demanda é grande e a gente precisaria um tempo maior para todos falarem, para todos usarem a palavra. Mas a gente precisa cumprir um regimento, eu vou pedir aos demais que sigam o cronograma de tempo. Camille Alves, que representa o Conselho Regional de Serviço Social, Fórum Estadual de Trabalhadores do Sistema Único de Assistência Social, com a palavra. Boa noite. Então, eu represento aqui 2 entidades, eu gostaria de saber se eu tenho 5 minutos para cada. Eu estou representando 2 entidades. Uma é uma fala é do Fórum Estadual de Trabalhadores do SUAS e a outra é do Conselho Regional de Serviço Social. Vamos te dar 10 minutos, então. Obrigada. Então, boa noite. Cumprimento a mesa e todos os presentes. E é com grande alegria que a gente vê a casa cheia. E eu trago aqui, então, a representação dessas 2 entidades. A primeira, então, diz respeito... em nome, né, do Fórum Estadual de Trabalhadores do SUAS do Rio Grande do Sul, que é constituído por trabalhadores do poder público e da rede socioassistencial, por sindicatos e por centrais sindicais, por conselhos e ordens de profissões regulamentadas no Rio Grande do Sul. Saudamos, então, a realização desta audiência pública, que é uma demanda e uma requisição já antiga da comunidade santamariense, no âmbito da defesa da efetiva implementação do SUAS em Santa Maria. A política de assistência social, organizada a partir do Sistema Único de Assistência Social, é uma conquista da população brasileira, garantida na Constituição Federal de 1988, que traz uma concepção de seguridade social e de proteção social. E assim podemos dizer que o SUAS é uma conquista de um conjunto de trabalhadores, trabalhadoras, usuários e usuárias, da população em geral, da assistência social, de gestores, de gestoras, estudiosos, pesquisadores, pesquisadoras, entidades que lutaram e garantiram, através de emendas populares, avanços e garantias constitucionais para a execução das políticas públicas.
Os fóruns de trabalhadores são instâncias de organização dos trabalhadores que têm por principal objetivo lutar e defender a efetivação do SUAS. Em Santa Maria, os trabalhadores estão organizados através do Fórum Forte SUAS Região Centro do Rio Grande do Sul, conforme a Bruna falou anteriormente, que congrega os trabalhadores de Santa Maria e região, o qual está alinhado à Carta de Princípios do FET SUAS Rio Grande do Sul e do Fórum Nacional de Trabalhadores do SUAS. Neste sentido, as nossas lutas estão alinhadas à luta geral dos trabalhadores do SUAS no Brasil. Em âmbito nacional, temos instituído ainda a Frente em Defesa do SUAS e da Seguridade Social, que é um coletivo plural constituído por uma organização de pessoas e entidades em defesa do SUAS e da Seguridade Social. Esta frente chamou no último dia 6 de junho o Dia Nacional em Defesa do SUAS com ações em todo o país. Em Porto Alegre, foi realizado um ato público que contou com mais de 1.200 ativistas de várias regiões do Estado e foi organizado pela Comissão Estadual em Defesa do SUAS, que é composta por gestores estaduais e municipais, por conselhos de direitos e de políticas públicas, por fóruns de trabalhadores do SUAS, por fóruns de usuários do SUAS, por conselhos profissionais e por sindicatos. E está constituída no Estado com pautas específicas no âmbito regional. São elas: defendendo o repasse do Fundo Estadual e da Assistência Social aos municípios gaúchos, referente aos anos de 2014 e 2015, que estão em atraso. 2. Defendendo a não diminuição do orçamento para assistência social em 2016, o qual já era bastante restrito e, neste atual governo Sartori, promete drásticos cortes. Além disso, defendemos a imediata nomeação de 30 assistentes sociais que desenvolvem o trabalho de assessoria técnica aos 497 municípios gaúchos, além de trabalhadores administrativos para o Departamento de Assistência Social do Estado. E esta comissão estadual articula a Frente Nacional pactuando esta luta. A Frente Nacional em Defesa do SUAS e da Seguridade Social tem o principal objetivo de denunciar e protestar contra as perdas de direitos e benefícios sociais que o governo de Michel Temer tem promovido contra a população do país que mais necessita da assistência social e da Seguridade Social. O maior compromisso é defender o Sistema Único de Assistência Social e de Seguridade frente aos ataques do governo interino e golpista de Michel Temer. Os atos vêm a público manifestar em defesa do Sistema Brasileiro de Seguridade Social, estabelecido na Constituição Federal de 88, cujas políticas setoriais que o compõem viabilizam aos seus usuários o direito à saúde, à previdência social e à assistência social, com controle social e participação popular. A Frente, enquanto uma organização plural de trabalhadores, usuários, gestores, entidades, instituições não governamentais, professores, pesquisadores e pessoas interessadas em defender a assistência social e a seguridade brasileira, objetiva reverberar de forma unificada em todo o país, sem prejuízo às particularidades regionais, a luta em defesa do direito à assistência social, ao SUAS e à seguridade, articulando-se às ações no âmbito de defesa do Sistema Único de Saúde e da Previdência Social, como políticas de proteção social, dever do Estado e direitos do cidadão. Com esse entendimento de que a política de assistência social não é favor, mas é direito, de que assistência social é política pública de Estado e não de governo, manifestamos o posicionamento de defesa da política de assistência social e da efetiva implementação do SUAS em Santa Maria. E como medidas urgentes e necessárias, defendemos a primazia da responsabilidade da gestão municipal na condução e execução da assistência social, o fim da terceirização e dos conveniamentos, em especial de serviços essenciais como PAIF e PAEF, a oferta com qualidade dos serviços e benefícios socioassistenciais da política de assistência social, a garantia de equipamentos que atendam às condições éticas e técnicas de trabalho, prevendo também a acessibilidade nesses equipamentos.
a realização de concurso público para o SUAS, bem como a profissionalização e valorização dos trabalhadores do SUAS na implementação da NOB-RH SUAS, na Política Nacional de Educação Permanente e a instituição da Mesa Municipal de Gestão do Trabalho do SUAS, instância paritária de negociação entre gestores e trabalhadores do SUAS. A observância e o cumprimento das normativas e pactuações do SUAS. Por fim, deixamos nosso convite a todos os trabalhadores, usuários e todos os defensores do SUAS para entoarmos a uma só voz. Nenhum direito a menos. Agradecemos a participação da Bruna e da Camille. Vamos de imediato passar a palavra para a secretária Margarida Maia. Com licença, eu não concluí, eu tenho uma outra entidade para representar. Falou Deus. Essa foi a fala do Fórum Nacional de Trabalhadores. Eu peço mais 5 minutos após, então, para representar o Conselho Regional de Serviço Social, o qual estou aqui hoje, para isso. Tá. Obrigada. Então, assim, ó, Bruna, Camille, eu vou abrir mais 5 minutos, porque tu tinha pedido 10, a gente colocou 10 para te falar para as duas entidades. É, sobrou 2 minutos ali, eu vou te dar mais 5 minutos, mas eu espero, quando tocar a campainha, que tu encerra a tua fala, tá ok? Muito obrigada. Então, em nome do Conselho Regional de Serviço Social, 10ª Região, saúdo os presentes novamente, e a realização desta audiência, e agora eu falo em nome da categoria dos assistentes sociais do Rio Grande do Sul. Salientando que este é um espaço legítimo para escutar as vozes e os anseios da sociedade. Portanto, este ato, a Casa do Povo, se enche de povo, que vem para lutar e defender os SUAS e as políticas públicas em Santa Maria. Usamos este espaço para, juntamente com o Conselho Regional de Psicologia, e com o Fórum Estadual de Trabalhadores do SUAS, enfatizar a importância da abertura de espaços públicos como este, onde podemos explicitar as necessidades da população santamariense. Assim como enfatizamos a abertura deste espaço de participação popular, queremos destacar a importância do controle social nas políticas públicas e na defesa de direitos, tanto no funcionamento regular dessas instâncias de controle social, como os conselhos, como na realização das conferências e fóruns de discussão, que devem acontecer e serem respeitados na sua finalidade. Aqui, repudiamos mais uma vez o que aconteceu em 2015, quando a gestão municipal de Santa Maria não realiza sua conferência municipal de assistência social conforme preconizado em lei, não definindo e não financiando sua delegação para participação nas etapas estaduais e nacionais. Destacamos aqui o respeito que a gestão municipal de assistência social deve dispensar ao Conselho Municipal de Assistência, onde o CREAS mantém assento representando os trabalhadores do SUAS. E esta é uma instância legítima e garantida constitucionalmente com as atribuições dadas pela Política Nacional de Assistência Social e pela NOB SUAS. Enquanto conjunto CEFES-CREAS, defendemos a realização de concurso público, pois entendemos que o concurso garante acesso amplo às vagas no serviço público, permite realizar prova de conhecimento igual para quem se candidata, impedindo clientelismo, possibilita que trabalhadores tenham estabilidade e direitos trabalhistas garantidos, o que fortalece a autonomia profissional e a defesa por melhores condições de trabalho. Instituições empregadoras podem ter trabalhadores com qualificação e competência para exercer a profissão. De forma geral, contribui para que a população tenha acesso a direitos como saúde, educação, previdência, assistência social, trabalho, entre outras. O conjunto CEFES-CREAS integra os fóruns de trabalhadores e, em 1º de maio de 2013, por ocasião do Dia do Trabalhador, o Fórum Nacional de Trabalhadores do SUAS lançou a campanha Nosso Trabalho com Direitos é Direito Social para Você.
Esta campanha visa esclarecer a população dos benefícios de contar com trabalhadores efetivos, estáveis e qualificados nos equipamentos de atendimento e reforça nossa luta em defesa de concurso público e contra a precarização do trabalho no SUAS. Neste sentido, toda a população de Santa Maria, incluindo usuários, trabalhadores, gestores, executivo e este legislativo, estão convocados a se somarem nessa luta. Viva o SUAS, viva a Seguridade, avante na luta! Com a palavra, a secretária Margarida Maier, secretária do Desenvolvimento Social. Boa noite a todos e a todas presentes nessa audiência pública. Quero agradecer à Câmara de Vereadores, vereador Romero, vereador Admar Possobon, pelo convite de estar participando, juntamente também com os outros vereadores integrantes das duas comissões e que aqui participam. Quero também agradecer a presença de todos que se fazem presente. Nosso amigo presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, senhor Antônio Padilha, que desenvolve um trabalho importante em relação à questão de todos os processos relacionados com controle social no município. Muito obrigado por também estar presente nessa audiência. Eu, enquanto secretária de Município do Desenvolvimento Social, atendo o convite no sentido de vir aqui participar e acompanhar o processo da discussão, senhor presidente, para que nós possamos clarear algumas questões que estão sendo colocadas, não é? E, de antemão, já indicar que as supostas irregularidades que estão sendo expostas ou ditas, não é, pelas integrantes da mesa, na verdade, todas elas já foram respondidas para o Ministério Público, porque essas questões já vieram sob questionamento da administração municipal e nós, enquanto secretária, já fizemos a resposta de todas as questões. E está disponível as respostas para a Câmara de Vereadores, se acharem pertinente, bem como os questionamentos relacionados. Também quero me congratular com o presidente do Conselho, bem como os conselheiros que estejam aqui presentes, no sentido de dizer que o Conselho tem uma participação legítima, independente das suas definições e dos integrantes das pautas e também dos participantes do Conselho nas assembleias, as quais eu não tenho participado, inclusive porque, em um determinado momento que eu participava, eu fui foi colocado lá que era imoral a minha participação como gestora nas assembleias do Conselho, foi colocada por uma presente nesse momento aqui hoje. A partir daquele momento, defini que não mais participaria, porque, na verdade, o constrangimento foi para a secretária de Desenvolvimento Social, que participava, era a primeira a chegar e a última a sair das reuniões do Conselho. Então, faço essa afirmação de que é legítima as decisões tomadas no Conselho. Não quer dizer que, em algum momento, a secretaria ou a própria administração não tenha discordância das decisões e que, porventura, às vezes, possa questionar, sim, e fazer até, às vezes, encaminhamentos que não sejam de acordo. Mas essa é a discussão, é o processo. Além disso, gostaria de dizer que a conferência
Não é verdade que a conferência não ocorreu, não foi encaminhada. Nós temos um decreto municipal que estabeleceu, né, foi publicada a publicidade da conferência, foi convocada, foi chamada, foi organizada pelo Conselho Municipal. Não é? O que houve, na verdade, foi um processo durante a conferência que não chegou, não atingiu o que na verdade, seria importante definir até o final. Porém, nós não recebemos, pelo menos a secretaria nunca recebeu nada através do Conselho Estadual de Assistência Social, de que a conferência não existiu, pelo menos até o momento. Por isso, também quero fazer esse registro aí em respeito ao nosso presidente do Conselho Municipal. Gostaria, então, de poder encerrar minha fala, respeitando o tempo. Muito obrigada. E espero que todos possam acompanhar e também identificar os melhores resultados para essa audiência pública. Obrigada. Muito obrigado, secretária Margarida Maier, pela sua participação. Então, já vou fazer um pedido na condição de presidente da Comissão de Políticas Públicas desta Casa e também em nome do vereador Isaías Romero, nós vamos pedir, sim, essas respostas que a senhora encaminhou para o Ministério Público, porque nós recebemos do Conselho Regional de Psicologia do Rio Grande do Sul, do Conselho Regional de Serviço Social da 10ª Região e do Fórum Estadual de Trabalhadores da Assistência Social do Estado do Rio Grande do Sul, nós recebemos a carta denúncia que foi feita, né, para o Ministério Público. Então, nós solicitamos a Vossa Excelência que também encaminhe para essas duas comissões permanentes, assim, pode ser, vereador Isaías, vereador Jojão, vereadora Marta e vereador César Guim. Então, nós vamos abrir para perguntas, né, alguma colocação. Nós vamos dar 2 minutos para o público, né, vamos escrever 10 pessoas no primeiro momento. Depois, os vereadores da mesa que quiserem se manifestar vão ter o seu tempo para falar também, algumas respostas. E eu vou pedir, pessoal, 2 minutos, tocou a campainha, encerre a sua fala para a gente poder dar oportunidade para outras pessoas falar. 2. Primeiro inscrito, Alexandra. Pode usar o microfone de aparte, né? Pode dizer o nome e a entidade, se representa alguma entidade. TV Câmara, pode ser no microfone de aparte, né? Por gentileza, diz o nome e a entidade que representa. O meu nome é Luiz Carlos, sou representante dos usuários do SUS. Eu acho que a colocação, onde eu me identifiquei muito, foi que a Bruna falou. Né? 12 anos que a gente vem nessa casa aqui reclamando a questão da assistência social, que não cumprimenta a nossa necessidade. Né? Uma coisa que o senhor falou assim, é a questão da saúde do trabalhador, inadmissível o que aconteceu essa semana, um dos nossos cuidadores se suicidou por questão de se sentir desconfortável dentro do setor de trabalho, até a questão de remuneração. Então, para mim, eu não reconheço esse conselho desse cuidador. E não, eu vou dizer uma coisa para vocês, senhores, a gente percebe, a gente não é mudo e nem surdo. Eu gostaria, quando nós, usuários, vêm aqui reivindicar o nosso direito, que vocês estejam aqui, tá? E tenham a coragem de nos apoiar, como eu sempre apoiei. Eu também contribuo, eu também luto pela saúde pública, né? Uma coisa para terminar assim, que direitos humanos é esse que a gente encontra as pessoas dormindo na rua, no centro da cidade, e essas pessoas estão hoje. Agora, esse que se diz assim, aquele troço lá, que põe passagem, que não é um depósito de gente, eu me desculpe.
Tá? Aquilo é um depósito. É um monte de beliche que aquilo lembra assim, acampamento de peão de trecho. Eu acho, é muito fácil assim, o que me falo, é difícil é sentir na pele. Espero que esse conselho funcione realmente. E eu aqui, Luiz Carlos, eu vou cobrar essa posição. As pessoas que se inscreveram para falar, por gentileza, já vão chegando para perto do microfone ali para a gente poder agilizar. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, saúdo a mesa, né? Agradecer a oportunidade da gente estar debatendo, que acho extremamente importante e é uma coisa que a gente tenta há bastante tempo. Tá? Em relação, não quero fazer um rebate aqui, em relação ao que a secretária Margarida fala da questão da conferência, né? A conferência ela não foi chamada da maneira correta, porque não saiu um edital de chamamento. A convocação é óbvio que tem que chamar, é o senhor prefeito municipal que chama a conferência, senão ela não podia nem ter sido realizada, é óbvio, isso é uma questão básica. Um dos princípios que não foi seguido é um edital público que nem a chamada, que teve aqui, num prazo anterior de 15 dias, que saiu a nota numa segunda-feira chamando essa audiência. Não foi chamado como deveria e como preconiza, né, a questão legal. Eu vou pegar uma questão técnica rapidamente, estive dando uma estudada hoje no... Né, eu lamento que a secretária responda apenas para o Ministério Público e não responda para a sociedade, que ela está aqui agora para escutar, para ser escutada. Então, essa que seria importante. Então, assim, o que eu vejo é que a gente deveria, acho que a audiência é para isso exatamente, desburocratizar os processos. Tá? Em relação, hoje estive estudando a questão dos repasses do Fundo Nacional, né, que ele determina, tá, a resolução 32 de 2011, que é o repasse fundo a fundo, está aqui a vereadora Marta, que foi gestora da pasta também, né, que ele determina que até 60% desses recursos sejam para pagamento de pessoal. E ali ela determina concursados em regime estatutário, seletista ou temporário, desde que integrem a equipe de referência em consonância com a NOB RH de 2006 e a resolução 17 de 2011, independente da data de ingresso no quadro de pessoal. A pergunta que eu faço é o seguinte, com a questão dessas terceirizações, qual recurso é pago, tá? Com qual recurso é pago? E se a secretária não quis responder, não sei se ela vai querer responder, pelo menos responda para a mesa isso, de que qual recurso é pago a questão da proteção básica e da proteção especial de média e alta complexidade. James, só... Até para a TV Câmara, diz o teu nome se tu representa... Meu nome é James, eu sou James Pizarro, sou assistente social, não represento ninguém, mas sou servidor público do município. Obrigado. Antes de Severo falar, nós gostaríamos de convidar o deputado Jorge Pozobon a compor a mesa dos trabalhos. Ele que também foi secretário da pasta de assistência social. Severo, com a palavra. Bom, eu sou representante do Conselho Municipal de Idosos de Santa Maria. O senhor presidente não pôde estar presente por um motivo especial. Eu queria saber que há quatro anos, nós estamos no Conselho Municipal de Idoso buscando saber qual a política de assistência social que existe em Santa Maria. Não tem nada definido, escrito nem transparente. E é só isso que nós estamos buscando há horas, há tempo. Já estivemos conversando com a secretária e não conseguimos ainda descobrir qual é a política de assistência social em relação ao idoso para Santa Maria. Muito obrigado. Por gentileza, o nome e se representa alguma entidade. Boa noite, eu sou a Miriam, sou assistente social e represento a sociedade civil também e os usuários. Gostaria de fazer uma menção aqui da nossa Lei Orgânica de Assistência Social, né, no seu artigo 9, que diz: o funcionamento das entidades e organizações de assistência social depende de prévia inscrição no respectivo Conselho Municipal de Assistência Social ou no Conselho do Distrito Federal. Aí questiono a nossa secretária.
como entidades podem fazer suas deliberações ou suas atuações profissionais dentro do município na área de assistência social sem ter passado por essa inscrição? Questiono isso. E aí, automaticamente, o próprio presidente do conselho. E, referente às questões dos concursos públicos, existem pactuações que nós já comentamos aqui nesta casa, referente à Resolução 18 de 2013, que foi pactuado pelo município e que deverá entrar em pauta da lei orçamentária esse ano para o concurso público. Se não, no próximo ano, como será dada essa sequência do trabalho, já que está sendo... ou será feito, ou não será feito, de acordo com uma pactuação municipal, correndo risco de se perder gestão plena, algo do gênero? Ainda, aproveitando, só para uma questão de esclarecimento, eu acredito, eu fui presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, onde a senhora Margarida Maier fazia parte como uma conselheira do conselho. E o que era imoral era isso, e não a imoralidade dela estar naquele espaço que é de discussão legítima. Ela bem sabe disso, claro que aqui jogos de palavras são importantes para se defender ou para acusar, né? Mas isso tudo está registrado em ata, documentos existem dentro do próprio conselho, devem estar lá, as resoluções também das conferências, todas estavam até a nossa saída do mandato lá, então isso também é documento, e documento que está comprobatório lá dentro do conselho. Agradecemos a participação na mira. Tem mais alguém inscrito? Por gentileza, o nome e se representa alguma entidade. Bom, primeiramente, boa noite a todos, né? Meu nome é Michael, sou estudante do curso de Serviço Social da Universidade Federal de Santa Maria. Represento aqui o Diretório Acadêmico de Serviço Social e a Coordenação Regional de Executiva Nacional de Estudantes de Serviço Social. O meu questionamento vai para a secretária, porque não fica claro a forma como ela explicou as tais respostas que foram encaminhadas ao Ministério Público, e o que ela dá a entender é que a conferência que foi indeferida o ano passado se realizou por completo. Porque a gente sabe que não acontece, que a conferência ela é essencial para planejar um plano decenal na política municipal de assistência social, o que veio a não acontecer. Em virtude disso não ter acontecido, eu quero saber quais as estratégias ou táticas que a Secretaria Municipal vai acolher para atender as demandas da política de assistência social e se de acordo tudo que vai estar previsto nesse plano decenal que não foi criado, se a gente vai ter tempo para conseguir correr atrás dentro desse tempo que nos sobra, e se isso vai acolher tudo que foi deliberado no Plano Plurianual 2013-2017, fazendo a avaliação desse PPA, e como que esse plano que foi elaborado lá, segundo, né, informações colhidas dentro dos movimentos, não foi o mesmo elaborado pelos técnicos, né? Então, eu queria que ficasse mais claro essa questão, porque parece que uma coisa atropelada em relação à outra, e não deixa claro para quem está aqui, a fim de querer entender o que está acontecendo, de fato, com a política de assistência no município. Por enquanto, é isso. Tá. Muito obrigado, Michael, pela tua participação. Só para, antes de tu falar, no final das falas aqui, a secretária está anotando as respostas, as perguntas aqui, e ela vai fazer alguma colocação, né? No final das falas. Por gentileza, o nome e se representa alguma entidade. Boa noite a todos. Meu nome é Larissa, eu sou assistente social. Gostaria aqui só de deixar um registro, porque por um determinado tempo representei o Núcleo Regional de Serviço Social junto ao Conselho Municipal de Assistência, tanto quanto conselheira como secretária da mesa diretiva. E por determinado período, sim, nós tivemos bastante discussões, né, conflitos, em virtude da forma também como esse conselho foi sendo conduzido, de uma forma que a sociedade civil sempre apontou que foi uma forma arbitrária, que sempre foi uma forma autoritária e que nós não concordávamos com isso e continuamos não concordando. E, por isso, também, hoje nós temos uma Câmara de Vereadores tão lotada, representada em massa pela sociedade civil.
Outro fator é pela própria conferência que aconteceu de fato, ocorreu no ano de 2015, a conferência municipal. Entretanto, essa conferência foi impugnada pelos próprios participantes, porque ela não seguiu, ela não foi conduzida desde dos próprios editais públicos da abertura da conferência, que não seguiu as orientações do CNAS, do Conselho Nacional, e também no próprio dia, nos dois dias de conferência, os participantes desta não tiveram subsídios suficientes para poder participar de grupos, discutir a política e apontar os desafios e as propostas do município de Santa Maria. E, por esta razão, a conferência foi impugnada legitimamente por todos os participantes da mesa. Então, fica aqui esse registro. Mais, Alexandre. Temos abertura para mais 4 pessoas. Depois da moça, mais 3, Alexandre, daí então. Mais 3, daí. Boa noite a todos. Meu nome é Luciana, prazer, secretária. Acho que a senhora não me conhecia ainda. Eu represento o Conselho Municipal da Assistência, Conselho Municipal do Idoso e o NUCRES. Na verdade, minha colocação é que, enquanto conselheira, eu tenho meu direito a voto. E gostaria que, no momento que ligo para uma instituição aonde pergunto por que, que eu estou votando contra a secretaria, eu queria saber qual é o meu papel enquanto conselheira, enquanto profissional. Então, não tendo mais inscritos, nós vamos deixar para depois a secretária Margarida Maier fazer as... Eu peço, desculpa, eu achei que estava concluindo. Eu quero só uma perguntinha para o senhor Luiz Carlos, não é debate, até para depois eu acrescentar no meu relatório que o nosso secretário da Comissão de Direitos Humanos está fazendo. O senhor falou na sua fala ali, que eu anotei, que há muitos na rua que não têm para onde ir, eu não sei. Eu queria lhe perguntar se eles estão na rua porque querem ou porque não são aceitos. Eu gostaria de saber se no município, então, quem puderá dar essa resposta é o assistente social. Eu não quero... Não, eu vou dizer bem francamente, muitos não querem ir para lá por maus tratos. Tá. E, ó... Só um pouquinho, senhor. Agora o senhor precisa responder para ele. Responder qualquer morador de rua me conhece porque eu levo o preservativo para eles. Entendeu? Sim. Então, eu sei o que eu estou falando. Eu não vim aqui para discutir. Tá, então também entendeu? Não. Eu posso marcar uma reunião no seu gabinete, a gente conversa melhor. Tá, tá. Ok? Só para encerrar. Eu... Eu respeito elogios e respeito os vaias, você não me intimida. Eu fiz a colocação para ele porque eu falei com muitos que estão na rua e não querem ir para lá, não por maus-tratos, eles preferem ficar na rua. Eu tenho muitos conhecidos, lhe cito o nome para vocês todos, só isso. Nós vamos passar a palavra para o vereador Jorge Trindade. Né? O vereador Jorge Trindade, 3 minutos, por gentileza. Depois o nosso deputado vai dar uma palavra e depois nós vamos passar para o Padilha e para a secretária responder as perguntas. O vereador César Guen e a vereadora Marta Zanella preferem ouvir, né, do que se manifestarem, mas o vereador Jorge Trindade é legítimo, ele é vice-presidente da Comissão de Políticas Públicas, pediu a palavra e a gente vai liberar por 3 minutos. Vereador Jorge Trindade. Uma boa noite à mesa, ao deputado Jorge, presente, a todos vocês, trabalhadores, na questão pontual que nos traz hoje aqui, que é nessa questão que merece muita atenção desse Poder Legislativo. Eu lembro o ano passado ainda, companheiro que sabe, quando eu presidi a Comissão de Direitos Humanos, fizemos algumas audiências públicas importantes, provocativas, quanto ao governo, quanto à sociedade como todo, na questão... portadores de HIV, das políticas públicas, né? E alguma coisa, penso
que avançou não na plenitude como queríamos, mas existiu essa preocupação de nós quanto presidente da Comissão de Direitos Humanos, e agora, quando estava presidindo a Comissão de Serviço Público, da viagem, o vereador Ademar, a Bruna, o pessoal que nos procurou, eu coloquei a necessidade que urgia, né, de fazer em conjunto com a Comissão de Direitos Humanos, nosso serviço público, essa audiência pública, até porque muitas explicações precisam ser dadas aqui e, com certeza, os questionamentos que são pontual no dia a dia. Penso que, pelo que eu observo, que a gente já sabia, por interagir com a situação, que o que é preocupante é a questão da terceirização, né? Essa questão dos concursos públicos, e falo também como sindicalista que sou, presidindo o maior sindicato é Servidores Públicos da Universidade Federal de Santa Maria, e dizer que essa sintonia, essa realização de concurso público se faz necessário e é clemente. Mas eu dou os parabéns por essa casa estar completamente lotada hoje e nós estar interagindo. Os vereadores que puder estar aqui hoje, que muitos têm as suas, não falam, sou porta-voz deles, mas tenho várias outras agendas. Eu fiz o possível para estar aqui, mesmo com as minhas agendas, por ver essa casa completamente lotada. Uma boa noite a todos. Sim. Agradecemos a participação do vereador Jorge Trindade. Passamos a palavra para o deputado estadual Jorge Pozobon, que foi secretário da Secretaria de Desenvolvimento Social. Com a palavra, deputado. 3 minutos. Queria dar uma boa noite a todos aí, pedir desculpa por atraso. Minha filha torceu o pé e nós estávamos fazendo aquela atenção social de pai. Eu quero agradecer, em primeiro lugar, a vereadora Ademar, Jorjão, a vereadora Marta, César Guenha, nosso secretário, Padilha, essa equipe toda que compõe a mesa. Quero fazer um agradecimento muito especial à Rosane. Quando me foi dada a missão de ser secretário dessa assistência, da Secretaria de Assistência Social, chegamos lá, que a única coisa que existia lá dentro era algumas pessoas e um prédio. E chovia muito, caía telhado, enfim, muita coisa. A gente pegou uma secretaria totalmente desmantelada, com problemas em todas as áreas, no albergue. A Rosane lembra muito, nos ajudou a montar um projeto junto com a faculdade, os conselheiros tutelares, o restaurante popular. Tivemos o azar de, na primeira semana que eu assumi, está aqui a Nara, que nos ajudou muito. Estourou uma panela de pressão e queimou 80% de uma mulher, James, ali no restaurante popular, e nós tínhamos que arrumar uma ambulância com UTI para levar ela para Porto Alegre, para o Cristo Redentor, senão ela ia morrer. Ela não era servidora do município, então o município não podia contratar. Nós não tínhamos o que fazer. Fomos lá, deu um cheque na hora lá, predatado, para depois ver o que ia poder fazer, mas conseguimos enfrentar. O restaurante popular aqui do lado também tivemos que fechar, porque aquela Kombi que juntava as pessoas machucadas, com sangue, toda era a mesma Kombi que levava comida para o restaurante popular aqui do lado. Algumas pessoas até, num primeiro momento, fizeram uma crítica. Mas eu estou falando de tudo isso, porque quando nós chegamos à secretaria, o que tinha lá em Porto Alegre com relação à gestão plena era tudo mentira. Mentiram que nós tínhamos concursados e não tinha nada. Nada, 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 nada. Fomos lá, nos deram um prazo de 6 meses, a Marta trabalhou comigo, nos deram um prazo de 6 meses para resolver, senão iam cortar a gestão plena. Fui a Porto Alegre, levei a verdade, e talvez foi isso que... Cadê a menina, aquela que questionou a questão do conselho, da participação no conselho da assistência aqui? É, não outra. Miriam, eu fui para dentro do conselho, fui lá e levei a verdade para dentro, eu recebi integral o apoio do conselho para o documento que a gente levou mostrar para Porto Alegre que tudo que tinha lá era mentira. Dentro do fórum tinha um processo judicial eivado de mentiras, porque a nossa Secretaria de Assistência Social, lá naquela época que eu tive a honra de trabalhar, nós não tínhamos nada. Se falava muito na rede, nós nem rede não tinha e muito menos peixe para cair na rede, não se tinha nada. E o que eu tenho percebido ao longo do tempo, que a nossa rede de assistência social, e eu visitei os CRAS, visitei o CREAS, eu fui lá os convênios que nós tínhamos que assinar com as entidades, está aqui o Severo, nós fomos pessoalmente assinar os convênios, saímos de dentro da secretaria para ir ao encontro da comunidade, para tentar ouvir mais, para tentar aprender muito mais com vocês, e que eu não tenho a menor vergonha de dizer que toda e qualquer dúvida que eu tinha, eu chamava a Rosane e dizia,
minha professora vem aqui me ajudar, e falo isso com muita alegria. Quero dizer para vocês que nós também fomos a Caxias, vamos conhecer o modelo de Caxias. Ali em Porto Alegre também tem uma fundação, ontem eu ainda falava com o James, lá na Feira de Economia Popular, da Economia Solidária, se havia intenção de montar uma fundação ainda. Eu entendo que vocês têm um papel fundamental, e nessa audiência pública, é de montar uma grande proposta, e essa grande proposta ser apresentada antes do dia 2 de outubro, para todos os candidatos a prefeitos que vão colocar o seu nome à disposição, para que, de fato, venham assumir um compromisso e venha ser executado esse compromisso. Eu peço desculpa se, no período que eu estive lá, eu não consegui fazer muita coisa, mas tudo que eu tentei fazer foi com muito amor. E depois de um ano brigando, está aqui a Marta, a gente conseguiu fazer um concurso. Fora o apontamento que nos ameaçaram de ter. Eu tinha um psicólogo e um assistente social, e a PAI não tinha nada. E me perguntaram se eu podia emprestar para eles. Eu emprestei de tarde, estava o assistente social e o psicólogo na PAI, porque não tinha nada, e de manhã ficavam comigo. Me disseram que eu ia ter um apontamento por estar fazendo isso aí. Eu disse, pode me apontar, porque eu tinha certeza que a PAI era mais importante do que o apontamento. Um grande abraço a todos vocês. Agradecemos a presença e as palavras do deputado Jorge Pozobon. Nós vamos passar, primeiramente, para o Antônio Padilha e depois para a secretária Margarita. Eu vou pedir a gentileza para nós ouvirmos atentamente as respostas deles, depois que eles responderem a todos os questionamentos que foram feitos. Nós vamos abrir para mais 5 perguntas e depois nós vamos encaminhar para as respostas deles e nós vamos encaminhar para o final da audiência, como previsto, às 20 horas a gente encerra essa audiência pública. Né? Nós já solicitamos para a secretária Margarida que mande por escrito para as duas comissões, né? O nosso secretário Everton e a nossa secretária Alexandra vão fazer um relatório em conjunto, então nós precisamos muito desse documento. Antônio, nós vamos estipular aí 3 minutos para poder dar tempo para todo mundo. Se puder falar dentro dos 3, a gente te agradece. Se precisar um pouquinho mais, a gente estende. Muito obrigado pela palavra. Em nome do vereador Pozobon, nós cumprimentamos a mesa toda para ganhar mais um tempo. Primeiramente, eu fui acusado de arbitrário. Até sem uma nota do jornal, fiquei satisfeito por isso. Porque é pouca gente que consegue te chamar de arbitrário. Mas é da minha função, eu gosto do meu trabalho em toda a minha vida, pública ou privada, eu sou um homem de resultados. Não gosto que as coisas se prolonguem e não se tenha uma resposta. Portanto, eu sou um trabalhador de resultado. E se para quem não sabe, eu já trabalhei, já fui presidente de casa socioassistencial. Trabalhei lá na comunidade, nas vilas, evangelizando crianças, fazendo sopão, todo esse trabalho que vocês imaginam fazer um dia, que muita gente aqui não sabe fazer, eu já fiz, tá? Ó, a gentileza, pública, nós temos que garantir a palavra para o Antônio Padilha, que eu vou pedir silêncio na plateia, por favor. A política pública, quando se fala em controle social, o controle social é o trabalho efetivo. Na verdade, o denuncismo não é controle social, não é saber denunciar secretário, denunciar prefeito, denunciar esse, denunciar aquilo, isso não é controle social. Controle social é o efetivo trabalho, lá na comunidade, lá nas casas socioassistenciais. Isto é controle social. Saber quem está precisando, quem é um necessitado, indivíduo referenciado, essas coisas todas nós precisamos saber. Eu gostaria muito, assim, ó, que vocês, quando chegarem na minha idade, tivessem a hombridade de respeitar quem está falando, porque só quem ouve consegue aprender. A conferência,
A conferência, existe uma palavra muito popular na comunidade aí, mas eu não vou usar essa palavra porque eu acho muito chula. É uma palavra que não serve, mas a conferência aconteceu. Inclusive, todos que disseram que a conferência não aconteceu, até no coffee break estavam lá, tem fotos, tem no Face e tudo, estavam todos lá. Houve, na verdade, uma... Para quem diz que a conferência não aconteceu, interessante que todos estavam lá. A conferência não houve a conclusão para os trabalhos serem encaminhados, porque houve um boicote na hora da votação, 15 para as 11 da manhã, quando ao meio-dia encerraram os trabalhos. Então, a conferência, de fato, aconteceu. Se dê direito, ela não aconteceu, é outro fato. Mas, para quem use, e é bom que a gente se aprenda todo dia, as coisas, quando de fato acontecem, elas podem não ter acontecido, finalmente, de direito. Tá? Então, vamos começar a aprender. É bom a gente ler alguma coisa para colocar as palavras corretas na boca do povo. Tá? Quanto à casa de passagem, com o presidente do Conselho de Assistência Social, tenho pleno controle e não passo a mão em cima de ninguém. Muitos daqui me conhecem e sabem disso. E a secretária sabe também disso. Lá na casa de passagem, tem 50 vagas. São ocupadas de 35 a 38, chegando a 40 por noite. Então, essa questão, e o serviço é bom, a alimentação é boa, as instalações são aconchegantes. Então, vamos tomar conhecimento, vamos nos apropriar das informações para que não possamos ser massa de manobra para outros fins e não o real efetivo. Tá? Para concluir, quanto às denúncias ao MP, todas elas eu tenho acompanhado. Eu, como presidente do conselho, tenho obrigação de fazer isso. Faço isso com regularidade. E todas as denúncias, na verdade, são, digamos assim, tendenciosas, porque não buscam realmente defender o indivíduo referenciado. Na maioria das denúncias é defender os direitos de uma classe que quer se instalar de forma mais efetiva. Eu até concordo com isso, mas precisamos fazer as coisas às claras. Nós nunca vamos atingir um objetivo se estamos trilhando por outro caminho. Vamos fazer as coisas às claras, com objetivo, claro, porque assim nós vamos conseguir até termos respeitabilidade. A questão da arbitrariedade, eu quero voltar, eu quero só dizer para vocês o seguinte, ó. Eu busco informação de tudo aquilo que faço e busco resultado em tudo aquilo que faço. Portanto, eu respeito da criança ao mais velho, mas também eu não admito que pessoas venham com subterfúgios para desvirtuar o meu trabalho. O meu trabalho é pensado todos os dias, por isso eu não procuro agradar a ninguém, eu procuro fazer o meu trabalho bem feito. Muito obrigado. Agradecemos as palavras do Antônio Padilha. Agora, a secretária Margarida, para fazer as suas respostas, e mais uma vez eu peço a gentileza que a gente ouça com atenção as respostas da secretária, e depois nós vamos abrir para 5 perguntas mais no microfone de aparte. Secretária Margarida, com a palavra. Bom, eu diria à mesa que os vereadores, porventura, algumas questões de detalhamento que queiram, a gente pode estar encaminhando também por escrito para análise das comissões. Eu gostaria de dizer, fundamentalmente, que a gestão da assistência social, para nós, ela passa por uma prioridade fundamental, não é? Que é a população que é o usuário. Inclusive, quando eu assumi a secretaria e comecei a participar do conselho,
me causou uma grande estranheza, porque não existia participação de usuário dentro do conselho. E quem construiu as possibilidades naquele momento para que houvesse uma possibilidade de participação do usuário foi, na verdade, a iniciativa da gestão. Porque era um conselho que, por definição legal, inclusive, tem que haver paridade. Dentro da paridade, teria que ter a participação dos usuários. Pois não tinha. Momentos passados, soubemos que houve uma inscrição de usuário que, na verdade, na prática, não era bem um usuário. Não é? Mas eu não vou entrar nesse detalhamento, porque o caso não é o objeto, pelo menos, da minha intenção de discutir nesse momento. Mas, como a nossa prioridade é a população, é o usuário, gostaria de dizer que é importante que as categorias profissionais possam, evidentemente, construir as suas formas, não é, de reivindicação e de luta em torno das suas questões. Eu mesmo sou de uma categoria profissional, eu sou fisioterapeuta, e há poucos dias estive reunida com o meu conselho regional, com a secretária de saúde aqui do município de Santa Maria e com os colegas fisioterapeutas do município para discutir, sim, questões relacionadas à nossa categoria profissional na saúde. Contudo, as questões dos profissionais não se sobrepõem à população, às necessidades da população e às questões relacionadas à vulnerabilidade dos usuários da assistência social, nem da saúde, nem da assistência social. Então, eu quero afirmar aqui para os vereadores que esta secretária, ela trabalha voltada para a resolução dos problemas de vulnerabilidade social do município de Santa Maria. E não lhes faltará, até o último dia que eu estiver na Secretaria de Assistência Social, o usuário do município de Santa Maria pode contar comigo, não só comigo, no desenvolvimento da política, como todos aqui que trabalham nos CRAS, nos CREAs, sabem, pode contar comigo lá, aonde for necessário. Eu estou lado a lado com os profissionais que estão trabalhando nos centros de referência de assistência social. A qualquer momento do dia, da noite, da semana, sem faltar com a minha responsabilidade como gestora e como também alavancadora dos processos de proteção social no município de Santa Maria. Ninguém poderá identificar uma falta nesse sentido. Claro que nenhuma política, nenhuma gestão é plena, absolutamente plena, naquilo tudo que tem que fazer. Mas o que é importante, e o deputado Possobon falava nisso, é a dedicação, o envolvimento e a capacidade de vencer as dificuldades. Quando eu comecei a participar... Quando eu comecei a participar do conselho, além da dificuldade da participação do usuário, que não estava presente e deve ser o centro das políticas, e não estavam presentes, também se fazia com dificuldade, vereador, a participação do governo. E essa secretária assumiu o compromisso com a mesa diretora do conselho naquele momento, de que eu faria um trabalho dentro do governo para que os representantes das secretarias do poder público fossem participar. E hoje, os participantes estão lá. Isso é controle social.
é vencer as dificuldades e garantir a paridade. Porque tu não pode ter um conselho onde é hegemônico de uma categoria profissional, porque isso não é paridade. Seu Severo, o senhor traz legitimamente, porque o senhor é um legítimo representante das entidades socioassistenciais do nosso município e assim como dos usuários, sobre a questão da política do idoso. E nós temos, sim, que avançar muito nisso. E a gente já vem apontando a importância de que a assistência social no município se volte para a questão do idoso no que diz respeito à proteção social básica, porque temos que prevenir a questão das violências, das negligências, e também prevenir a necessidade do acolhimento, que o senhor bem sabe o quanto isso é dispendioso e difícil de levar. Para isso, vereadores, em 2013, quando assumi a Secretaria de Assistência Social, Desenvolvimento Social, nós tínhamos R$40 mil para as entidades assistenciais do idoso no nosso município. Nós destinamos, para 2014, R$80 mil. Para 2015, R$100 mil. E para 2016, inclusive com a ajuda desta casa, porque visitei os gabinetes dos vereadores e participei da reunião da comissão de orçamento, conquistamos R$350 mil. Um avanço, então, significativo. Ano a ano, nós fomos crescendo nesse sentido, seu Severo. E estaremos, junto com o Comide, tentando identificar, não é mesmo, e fazer a construção de uma política do idoso que realmente atenda às questões relacionadas com o futuro do nosso município. Muito obrigada. Então, abriremos para mais 5 inscrições. Já tem gente inscrita, Alexandre? Depois assim, ó, eu vou abrir para você. Tá, ótimo. Pode dar, a gente vai fechar. Nome e entidade, por gentileza. Meu nome é Jennifer. Desculpa. Meu nome é Jennifer. Eu represento os trabalhadores do SUAS, CRAS e CREAS. Eu gostaria de me manifestar acerca de algumas informações que foram prestadas nessa noite, já vêm sendo prestadas há algum tempo, e que moveram essa casa a marcar essa audiência pública. Primeira coisa, eu quero chamar a atenção a todos, nós temos um cartaz aqui, ó, que fala o seguinte: Seguridade social, nem caridade, nem bondade, é responsabilidade. Pois é com responsabilidade que nós, trabalhadores do SUAS, prestamos o serviço hoje, embora terceirizado, como foi questionado, e com certeza conseguimos atender toda a população que está referenciada em CRAS, CREAS, dentro da cidade de Santa Maria. Mais uma outra informação importante aqui, representando os trabalhadores do SUAS, que nós estamos em qualificação constante para que cada vez mais possamos atender melhor os nossos usuários. E compreendemos, sim, essa necessidade de estarmos em busca de melhorias e políticas públicas nesse sentido. Por isso me manifesto agora em nome dos trabalhadores, porque essa prestação de serviço que o fazemos, ela tem sido feita com profissionais de gabarito. Não é por troca de favores, não é por bajulação, não é por bondade ou sequer por caridade. Muito importante, inclusive, terem trazido esse tema para nós aqui, de levantar sobre as políticas públicas, que não é algo de agora, como bem foi explanado pela mesa, pela própria carta, é algo que já vem vindo há muitos anos. E, sim, a gente apoia a questão de políticas públicas para a melhoria de atender o usuário. Mas hoje gostaríamos de falar com propriedade, pois atuamos desde janeiro de 2016 com uma filosofia de trabalho totalmente focada, como falou bem antes aqui o deputado. O usuário, ele é o nosso principal foco.
E a gente procura trazer para ele, o tempo está estourando, realmente políticas que vão incentivar ele a se sentir incluso na sociedade. E é por isso que estamos aqui todos os trabalhadores do SUAS voluntariamente hoje, não obrigados, e sim porque nós acreditamos no nosso trabalho. Muito obrigada, Cássia. Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Rosilaine, sou assistente social. Há 9 anos eu sou professora de um curso de serviço social numa instituição de ensino superior aqui em Santa Maria. E a minha fala vai ser embasada justamente em prol da formação dos alunos do curso de serviço social, embasada das experiências que tive no ano passado, onde eu supervisionava academicamente alguns alunos, onde o CRAS, CREAS, enfim, todos os equipamentos sociais aqui de Santa Maria que envolvem a política de assistência social, que é um equipamento muito importante para a formação do aluno, onde futuramente ele vai atender os usuários de assistência social, fazer toda a sua articulação da sua formação teórica e prática. E o meu relato é justamente a partir, então, dessa experiência que tive. Já tive a oportunidade, inclusive, de falar pessoalmente com a secretária Margarida sobre essa questão, então venho reafirmar publicamente dessa minha preocupação em relação à formação, que é um processo muito importante para que seja realmente construída uma identidade profissional de forma sólida e que os usuários tenham, sim, um atendimento adequado. E daí não é uma questão de atualmente estar ou não estar sendo atendido, mas é uma questão de primar pela qualidade da formação e também da qualidade do atendimento do usuário. Então, nessa experiência que tive, na nossa formação, nós temos, então, a chamada tríade, onde isso é uma praxe de realizar a partir do supervisor acadêmico, que é o professor, justamente com o supervisor de campo, que é o supervisor assistente social técnico, que fica no espaço socioocupacional do assistente social, de realizar um plano de trabalho onde se discute a formação desse aluno ao longo do semestre. E, desses 9 anos em que estou na docência, então, me deparei pela primeira vez no semestre passado com a impossibilidade de realizar essa tríade, justamente pelo fato de haver uma rotatividade muito grande de profissional nesse campo. Então, a minha pergunta é essa. A repercussão de não haver essa formação consolidada e desta rotatividade muito intensa do profissional impacta na formação e, inclusive, no próprio vínculo do profissional que está naquele campo de atender o usuário. Porque o usuário ele cria o vínculo com o profissional. Agora, à medida que se troca 3, 4, 5 vezes um profissional de um campo de espaço, só de um CRAS ou CREA, seja o que for, isso também tem uma repercussão na política pública e também para o usuário, que é uma das preocupações muito grandes para nós, enquanto assistentes sociais. Isso. Tá. Só um minutinho, por favor, meu querido. Assim, ó, nós fizemos um debate aqui, como o assunto é de extrema importância, nós vamos abrir mais, tem mais 5 pessoas inscritas, e daí nós vamos priorizar quem não falou ainda, tá, Alexandre? Daí, sim, depois dessas 5 pessoas, nós, até porque nós já vamos passar do horário aqui, a secretária precisa responder, o pessoal da mesa vai fazer as suas considerações finais, e depois eu vou passar a palavra para o vereador Isaías Romero, que vai encerrar a audiência pública, por gentileza. Boa noite a todos. Eu sou Jennifer Candate, coordenadora da Casa de Passagem. Estou mais uma vez aqui defendendo o serviço da Casa de Passagem. E como a senhora Bruna disse que é fiscalizadora e tem legitimidade disso, eu questiono para ela por que nunca ela esteve no serviço verificando se tais denúncias são verídicas. A Casa de Passagem funciona 24 horas. E, para a informação, nós fizemos a abordagem de segunda a segunda e acolhimento de rua. Os usuários que não vão para o serviço é porque não querem, eles têm o direito. Tem os questionamentos com o qual a senhora Bruna fez no jornal, A Razão, e também esta casa, dizendo que há interesse. Eu questiono, a senhora poderia explicar qual é o interesse? Porque eu sei, ninguém tem interesse nenhum político. Já a senhora pode dizer quem é que tem interesse de se candidatar. Mais uma coisa, eu, a gestora...
mais uma coisa para deixar bem claro. Eu, a gestora e todos da equipe da Casa de Passagem, fizemos o possível e o impossível para auxiliar o usuário, que é que nós enfatizamos. E isso temos a consciência limpa, que tentamos fazer o melhor para o acolhido. Existe sim um regulamento que é interno da Casa de Passagem, mas nenhum regulamento fere os princípios de igualdade ou moralidade. Claro que tem usuários que às vezes não aceitam e por isso se revoltam com o serviço e se alinham com pessoas de interesse político próprio, que querem apenas usá-los. Esses usuários deveriam ter o bom senso e argumentar com a verdade suas reivindicações e não deixarem ser usados, porque o serviço prestado da Casa de Passagem não é individualizado como alguns querem. A comissão mesmo esteve presente da Casa de Passagem e eles sabem que tudo que estou relatando aqui em relação à higiene, em relação à alimentação, não é verídico dos fatos que estão relatados nesta carta. E digo também que todos estão convidados a conhecer o nosso serviço e que nós não nos escondemos, nós somos transparentes e os meus profissionais colocam o pé na rua, colocam o pé na rua e vai atrás do usuário. É só isso, obrigada. Próximo inscrito, Luiz. Luiz, eu não, sinto só um muito. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Eu vou te pedir a gentileza. Não, não, só um pouquinho. Luiz, meu senhor, eu vou te pedir só um pouquinho. Eu sempre estou cedendo, sempre o usuário tem que ceder. O profissional chega aqui e fala. Só um pouquinho. Meu senhor, eu não vim aqui fazer política. Em primeiro lugar, meus senhores, o meu título nem é do Estado do Rio Grande do Sul. Em primeiro lugar, eu estive, sim, lá da Casa de Passagem com o programa Redução de Danos. É onde nós fizemos um sarau de poemas. Eu convivo, inclusive, essas pessoas que dormem é no prédio de que a minha mãe e adotiva moravam no centro. Eu vou me desculpar. Eu trabalhei 12 anos como voluntário em São Paulo com pessoas sem teto, urbano, e tenho experiência. Eu estou dizendo aquilo que eu vi, e eu não estou mentindo, e eu não tenho nem cidade de mentir, entendeu? Que tô, então o senhor não conhece o meu trabalho, o senhor não conhece o meu caráter, então o senhor não pode ser arrogante e mal educado. Porque a vereadora Marta falou assim, Luiz, tu tem que trabalhar na assistência social. Eu digo, eu prefiro trabalhar com voluntário porque eu escolho o profissional que eu quero trabalhar. Porque eu detesto trabalhar com gente burra e mal educada e incompetente. Nós precisamos manter a ordem de inscrição. Eu sei que todos querem falar, mas se a gente não manter a ordem aqui, nós não vamos conseguir terminar uma audiência pública que é para nós buscarmos um encaminhamento. Não estamos aqui para brigar com ninguém e não acusar ninguém. As comissões permanentes dessa casa foram procuradas para fazer esse elo de ligação entre vocês, entre o município, através da sua secretaria. Então, eu vou pedir a gentileza que a gente mantenha a ordem que até aqui esteve, mantendo a ordem de inscrição. Por gentileza, meu jovem. Meu nome é Igor, eu sou estudante de Serviço Social da Universidade Federal de Santa Maria. Eu represento o Diretório Acadêmico de Serviço Social e eu acho que eu represento uma grande parcela que tem aqui, se não todo mundo, quando eu falo que é problemático eu chegar aqui e a mesa se colocar como que não tem lado, como que não representa ninguém, como eu ouvi no começo. E a gente sabe que quando a pessoa não escolhe o lado, ela acaba escolhendo um lado. E eu queria colocar também que tem estudos que apresentam que pessoas que continuam vivendo na rua, pessoas que não têm teto, elas sofrem de algum sofrimento psíquico ou elas sofrem um sofrimento de álcool e droga. Então, eu acho arrogância, né, falar que hoje que pessoas que estão na rua, elas estão porque querem, porque ninguém passa frio, ninguém passa fome porque quer. E eu acho uma arrogância também mandarem os profissionais que estão aqui, os estudantes, estudarem. A gente tem uma formação de 4, 5 anos, estuda, para chegar aqui e ser desrespeitado dessa maneira. Eu quero falar também que aqui a gente não procura assistencialismo, a gente não procura religião, a gente quer o direito do usuário, a gente quer a política pública, que é direito do usuário. Obrigado. Quem é o próximo inscrito?
Boa noite. A todos aqui presentes. Meu nome é Rosane, eu sou assistente social e trabalhei 15 anos na Secretaria de Assistência Social, 12 anos na Unifra, estou há 4 anos como professora da UFSM. E estou, no momento, presidente do Conselho Municipal de Direitos da Criança e do Adolescente. Então, eu gostaria de dizer assim, que a categoria de assistentes sociais está apontando aqui uma direção na qual está havendo um grande desvio, né? Essa direção da política e da gestão e da condução da assistência social tem que estar baseada na nova legislação que nós temos no país. E dizer o seguinte também, que a gente não consegue fazer políticas de assistência social sem um quadro de assistentes sociais, servidores. Por quê? Até não sei quem é que falou aqui antes, mas que comentou que, enquanto trabalhadora do SUAS, eles têm feito qualificações. Muito bem, mas são profissionais que não são concursados. E o fato de não serem concursados traz uma série de rupturas, especialmente no sentido de dificultar a qualificação dos profissionais que são do quadro e não são usados para fazer as qualificações. Eu digo isso porque eu sofri na carne, em vários momentos, dentro da Secretaria de Assistência Social, o fato de eu ser servidora e não ser indicada para fazer a qualificação. Então, assim, aquele que não é servidor e faz a qualificação, quando vai embora, leva todo o conhecimento. Então, não é possível mais a gente manter a qualidade do atendimento que deve ser prestado à população sem ter servidores que sejam, de fato, servidores do quadro. Então, nesse sentido, eu acho que nós não avançamos nem um pouquinho, né? Especialmente ouvindo da que me antecedeu aqui, que, sim, está fazendo qualificação, né? Mas ela vai embora e vai levar essa qualificação. Eu gostaria de saber, por parte da secretária, quando que os assistentes sociais, me referindo aos assistentes sociais, mas pensando também nos psicólogos, vão ser qualificados aqueles que são do quadro, né? Essa é a minha pergunta. Obrigado. Nós temos mais duas inscrições e depois nós vamos encaminhar para o pessoal da mesa fazer a resposta. E depois eu passo para o vereador Isaías Romero, né, porque nós já extrapolamos o horário. O pessoal da mesa vai ter um tempo para fazer as respostas e depois nós encaminhamos para o final. Por gentileza. Secretária, a senhora afirma que está presente sempre nos CRAS, com os profissionais dos CRAS e dos CREAS. A senhora sabe que os nomes dos, a senhora sabe me dizer quais são os nomes dos profissionais contratados dentro desses serviços, que sabemos que a rotatividade é constante nesse serviço. Último inscrito, então. Bom, só para voltar também, não tive respondida a minha questão do recurso, né? De qual recurso é pago, né, a questão da contratualização, se tem um preceito legal, né, que determina que até 60% do recurso seja pago com o pessoal. Isso é muito importante colocar, porque o governo federal, em nenhum momento, ele diz que vai financiar tudo. Então, é um cofinanciamento. Então, eu queria saber qual é a contrapartida do município em relação a isso. Se estão sendo repassado todo o recurso, né? E como é que foi feita a questão da forma da contratualização, que a gente sabe que foi, né, através de um chamamento público, mas quero saber quais os critérios, se aqui mesmo estão perguntando se o Instituto, né, tem certificação no Conselho de Assistência, se ele tem expertise para trabalhar com a política da assistência. Tá? Uma questão a senhora colocou, senhora Margarida, que é extremamente importante, a senhora realmente foi muito competente na hora de conseguir organizar a questão dos 50% do executivo. Né? Agora, na questão da formação do conselho. Agora, dos usuários, essa participação, eu não lembro de ter a sua participação em relação a isso. Então, eu gostaria de perguntar para a senhora como é que a senhora se reportou isso, qual usuário a senhora fez compor o conselho. Agradecemos
a participação de todos. Nós vamos encaminhar para a secretária fazer as suas respostas. Da mesma forma que a gente já pediu anteriormente, vamos ouvi-la. Ela vai responder as perguntas. E, caso não sejam contemplados, as comissões de políticas públicas e de direitos humanos desta casa aqui se colocam à disposição para ser o elo de ligação entre os senhores e as senhoras e a secretária. Então, por gentileza, secretária, nós vamos colocar aqui um prazo de 5 minutos, se passar um pouquinho a gente segura, mas que a senhora seja objetiva nas respostas que contempla todos os questionamentos. Muito obrigado pela sua participação e depois, no término da sua palavra, a senhora já usa e já faz as suas considerações finais. Obrigada, vereador. Nós estamos, nesse momento, podendo fazer algumas identificações até históricas a respeito da questão da assistência social no município de Santa Maria. A fala do próprio deputado Jorge Possobon e de outros que também aqui se colocaram, inclusive documentos lidos, identificam que as questões relacionadas à gestão, à forma de gestão no município, ela é realmente desde há muito tempo, desde a instalação da própria política de assistência social no município, que algumas questões foi instituída de uma forma que ainda temos hoje esse formato, ou muito desse formato. Isso não quer dizer que não tenha ocorrido avanços importantes. Por exemplo, quero anunciar aqui para os vereadores, e quero ter o prazer de tê-los naquele momento, inclusive todos que aqui estão presentes, que nos próximos meses, até agosto, estaremos inaugurando 2 CRAS no município de Santa Maria. Um na região leste, na antiga sede da subprefeitura. Esse processo começou lá, quando a vereadora Marta era secretária. Inclusive, a vereadora Marta, ela participou naquele momento, não é, como secretária, das dificuldades, não é? Todos nós sabemos disso, uma sequência de avanços, tentando enfrentar as dificuldades dadas, né? Também estaremos inaugurando um CRAS na região oeste, que é um complexo chamado CEL, que envolve cultura, assistência social, esporte, com biblioteca, teatro, um CRAS que estará funcionando na Nova Santa Marta. Nós temos, na região sul, nós tínhamos lá um centro de convivência, onde funcionava alguns, que foi instituído pela vereadora, inclusive, enquanto secretária, alguns projetos naquela região. Nós conseguimos ampliar, aonde hoje a gente pode dizer que a gente tem uma unidade de proteção básica. Não é um CRAS completo, mas nós temos lá atividades de proteção básica naquela região. De forma que nós começamos com 3 centros de referência de assistência social e nós terminaremos com 5, certo? Quero também anunciar que esta administração, essa gestão da política de assistência social no município de Santa Maria, ordenou o acolhimento de crianças e adolescentes, com a participação, inclusive, evidentemente, do Condica e outros colegas que estão aqui presentes. Temos hoje um reordenamento desenvolvido por um grupo de pessoas e coordenado pela secretaria, onde as crianças e adolescentes do nosso município estão acolhidas
em residenciais, em casas-lares, não mais naquele modelo antigo, do antigo orfanato. Isto é oriundo do plano de acolhimento que foi aprovado. Nós, recentemente, nesta casa, e muitos participaram, fizemos uma audiência pública do Plano Municipal de Medida Socioeducativa, que estaremos finalizando a análise do Condica, né, e estaremos finalizando. Então, nós tivemos muitos avanços possíveis relacionados com a política de assistência social, onde o usuário é o centro do nosso trabalho. Queremos também, senhores vereadores, senhora vereadora, trazer a seguinte preocupação. Nós temos aqui um grupo de profissionais, e bem falou a colega do CREAS, a Jennifer, que são trabalhadores do SUA, sim, porque são trabalhadores que integram uma entidade assistencial que participou de um chamamento público. Público, claro, transparente, o qual pode ser identificado todas as normas e regras, enfim, relacionadas com este chamamento público. E essas pessoas, esses profissionais, são trabalhadores legítimos. São trabalhadores legítimos porque desenvolvem um trabalho, porque tem, sim, uma qualificação profissional. E, professora Rosane, a qualificação profissional desenvolvida, que a colega fala, é produzida pela própria entidade assistencial. Não é a secretaria que está pagando. A secretaria paga e é disponível para os funcionários da secretaria formações profissionais apresentadas a educação permanente que é apresentada pela Secretaria do Estado juntamente com o Ministério do Desenvolvimento Social. Inclusive, na semana passada, nós tivemos uma semana de curso relacionada com a questão do cadastro único, aqui em Santa Maria, que foi feito para para vários municípios da região, desenvolvida pelo Estado. E essas formações estão disponíveis, sim. Secretário. Estão disponíveis, sim, não é para os trabalhadores, os funcionários públicos. Então, o que eu quero, vereadores e público presente, é fazer aqui um registro de que esses trabalhadores que estão hoje nos CRAS e nos CREAS merecem respeito pelo seu processo de trabalho. É o livre exercício profissional que é permitido e que é dado pela própria Constituição. Não há nenhum demérito ao trabalho de vocês por vocês não serem funcionários públicos. Não é a única forma de exercer as nossas profissões, não é pelo emprego público, mas sim o Código de Ética que estabelece as nossas regras profissionais é que dizem o quanto nós somos capazes e que vai nos orientar para que nós possamos atingir aquelas que são as necessidades reais dos usuários da assistência social. O meu apoio ao trabalho de vocês será irrestrito sempre. Muito obrigado pelo seu trabalho. Bom, então nós vamos encaminhar para o pessoal da mesa e eu vou pedir a Bruna e a Camille que respeitem o relógio, porque nós já passamos do horário, né? Então, 2 minutinhos, tá, Camille, para tuas considerações finais, depois tu já passa para a Bruna para as considerações finais. Tá? Tá certo. Apesar da gente estar aqui representando, né, duas, eu vou procurar respeitar com certeza.
Então, levando em consideração o que a secretária acabou de falar, enquanto conselho, nós aqui estamos justamente apoiando esses trabalhadores que estão nos CRAS, nos CREAS, que inclusive participaram da roda de conversa promovida pelo nosso conselho, pelo CRP e pelo FET SUAS, no dia 25/6, onde tivemos como encaminhamento a formação de um fórum de trabalhadores da região centro, das quais essas trabalhadoras e trabalhadores dos CRAS, CREAS, estavam presentes e estão presentes, pois assinaram a ata e concordaram com a formação de um fórum, né? Então, assim, esse fórum é para participação legítima de todos nós, inclusive das colegas, que são sempre bem... que serão sempre acolhidas e recebidas suas demandas nos nossos conselhos. E sobre esse fórum, eu gostaria de dizer que, na última reunião, no dia 9 de julho, né, onde nos reunimos no SESC, foram tirados 27 pontos para trazer para a audiência pública de hoje. Uma pena que a gente não possa entrar em cada item para mostrar o quanto é legítimo esse processo, porque essa luta ela é coletiva, ela é formada por trabalhadores, não apenas pelas suas representações. Eu tenho aqui 27 pontos que contêm irregularidades, questionamentos, né, em relação à atual gestão de Santa Maria. Né? O atual contexto histórico ele se fez necessário para a gente poder, né, hoje pensar no encaminhamento de forma coletiva com todos os presentes, mas hoje a gente fala especificamente dessa gestão. Então, esses trabalhadores, eles são sim qualificados, eles são trabalhadores que merecem respeito e eles estão sendo respeitados no momento que a gente abre um espaço de luta que é coletiva, não é minha, não é da secretária, ela é de todos nós. Obrigada. Obrigado, Camila. Bruna, 2 minutos. Bom, primeiro eu gostaria de dizer que a senhora Bruna, aqui que vos fala, representa o Conselho Regional de Psicologia, juntamente com o CREAS e FET SUAS, e que todas as ações tomadas até agora passaram pelos 3 plenários, são grupos gestores do Estado do Rio Grande do Sul. Aproveito para esclarecer o que é controle social. Ele começa lá no Conselho Municipal de Assistência Social, e aí, quando não se sabe como lidar com algo, a gente pede orientação para o CEAS, que é o Conselho Estadual, e Conselho Nacional, e também para o MDS. O outro braço do controle social, o próximo ou o primeiro braço, é o Ministério Público Estadual. Então, não foi esses conselhos, esse FET, que escolheu agir dessa maneira. Isso está determinado em lei, na nossa legislação, a partir da nossa Constituição, lá de 88. Outra questão que a senhora secretária coloca, desses CRAS sendo inaugurados, que já temos um problema, que eu, como conselheira, né, onde estou em todas as assembleias ordinárias, não estou sabendo. Então, isso já é um problema de diálogo, né, de como acontece a gestão. Outra questão, que a capacitação que aconteceu quinta-feira foi através do secretário Catarina, secretário estadual de Desenvolvimento Social, e do DAS, isso é recurso público. E eu queria saber quais eram os servidores públicos que estavam lá. A outra questão é que os conselhos profissionais são legítimos na participação do controle social, pois eles têm como atribuição proteger a sociedade de maus profissionais e também o diálogo com a sociedade. Essa é uma demanda muito forte, por isso que os conselhos profissionais estão sempre em frente, tanto na luta pela efetivação do SUAS como do SUS, por exemplo. Outra questão é que tudo que a gente fala tem uma referência, né? Então, o controle social, nós nos baseamos pela Política Nacional de Assistência Social e Constituição de 88. A gente não ia ser burros a ponto de fazer acusações sem provas e de não colocar as referências nos nossos relatórios. E coloco para a mesa da Câmara que, além dessa carta denúncia, existe um relatório bem maior no Ministério Público de acesso a toda a população, onde eu já dei o número aqui no outro dia na Câmara. E existe um relatório de 30 páginas, está em 30 páginas, pelo menos por enquanto, com mais detalhes dessa denúncia, com comprovantes dessa denúncia sendo encaminhado novamente ao MP, assinado novamente por essas 3 instituições e agora pelo Forte SUAS também. Muito obrigado a Bruno Osório Pizarro, representando o Conselho Regional de Psicologia, e a Camille Alves, que representa o Conselho Regional de Serviço Social e o Fórum Estadual de Trabalhadores do Sistema Único de Assistência Social.
para suas considerações finais, 2 minutos, Antônio Padilha, que é do Conselho de Assistência Social. As políticas públicas é uma estrada sem fim. E nessa caminhada, nós aprendemos que a cada etapa nós temos que buscar um mínimo ou um índice mínimo de satisfação. Quem imagina buscar um fim em si na política pública está redondamente enganado. As divergências, ela é o ponto inteligente de como devemos evoluir. Mas o conflito, ele atrasa, ele não traz benefícios para a política pública. Quando nós nos unimos e divergimos, é porque nós queremos o melhor. Mas quando nós conflitamos, é porque nós não queremos o avanço. Nós buscamos não a unanimidade. A unanimidade, os sábios já diziam que é muito burra, porque um fala e os outros ouvem e concordam. Isso não é política pública. A política pública é discutir, divergir, mas buscar um caminho onde a convergência seja o seu final. E a convergência sempre será o indivíduo referenciado, o elemento, o indivíduo, a pessoa que nós queremos atingir na sua vulnerabilidade. Não busquemos soluções mágicas. Não achamos que todas as leis que estão aqui, que são de 2002, 2003, elas apresentaram todas as soluções. Elas serão modificadas, serão alteradas e serão um caminho apenas para buscarmos a satisfação das etapas que nós vamos caminhar. Nós faremos umas etapas, outros farão outras e outros farão outras e assim por diante. Política pública é isso. Vamos deixar um legado, mas um legado de sabedoria, de inteligência e de convergência. Que quem não convergir não chegará a lugar nenhum. Muito obrigado. Agradecemos ao Padilha, agradecemos à secretária, agradecemos ao vereador César Guim, vereadora Marta Zanella. Eu encerro a minha participação aqui dizendo a nossa grata satisfação em trabalhar em conjunto com a Comissão de Direitos Humanos, presidida pelo meu amigo, meu colega, vereador Isaías Amaral do Romero. Dizer que na quinta-feira nós vamos ter uma reunião das duas comissões juntas, né? Muito provavelmente às 13 horas na sala de, no plenarinho desta casa, onde nós vamos juntar os documentos de todas as partes, né? Além da carta, esse documento que a Bruna falou que tem no Ministério, vamos juntar as respostas que a secretária falou que está no Ministério Público e vamos buscar um encaminhamento. Eu vou passar a palavra para suas considerações finais e também para dar encerramento a essa audiência pública ao colega vereador Isaías Romero, agradecendo a todos os senhores e senhoras que disponibilizaram o seu tempo para nós acharmos uma solução para esse problema. Muito obrigado a todos, uma boa noite a todos. Vereador Isaías Romero, com a palavra. Serei muito breve, eu fico muito feliz quando o povo vem aqui à casa e verifica e cobra a ação dos vereadores, porque poucos vêm aqui nessa casa. Eu não vi nenhum sinal de arrogância de mim nem de ninguém. Sempre fui sério aqui, não, quando venho trabalhar, não venho para brincar. Eu ouvi todos, vou fazer também um relatório. E uma coisa só, e não é debate, não precisa me responder, que não me convenceu, se alguém me convencer, porque eu fui procurar, se há mais de 10 vagas, por que que alguém está na rua? Não são aceitos, são trancados, sei lá. Isso eu não fui convencido, porque eu conheço e falei com muita gente, a comissão foi na casa, eu conversei com os que estavam lá e perguntei assim, fora, você sabe de alguém que não está sendo rejeitado? Ninguém disse que nenhum, todos que vão lá são aceitos. Não estou defendendo A, nem B, nem C, eu já falei isso. Então, fiquei feliz, espero que esse trabalho começou comigo, na minha Comissão de Direitos Humanos, e depois houve proposta para participação da Comissão de Serviços Públicos, eu não impedi, não tem problema nenhum, e nós, em conjunto, vamos dar um parecer final sobre o que foi feito aqui nessa casa. Muito obrigado a todos.
Não havendo mais nada a tratar, damos por encerrada a presente audiência pública, desejando um bom retorno aos seus lares.